Yeah,
Maria, ele enviava Paulo para ele vazio. Paulo, vem aí, Paulo, vem, vem. O Paulo veio. Vem do lado, eu falei, já caralho. Esse nome é Paulo que é pitch, meu. Ali, mix, vai ter que tirar ele. O meu nome é Paulo. Mas, tchau, todo mundo vai mandar com ele, Paulo, para ele estar hoje. Foi já? What was that?